Fala galera, hoje vai ser o nosso primeiro gameplay do canal Retro Games. E como vocês já viram aí na abertura, hoje vai ter o jogo do Batman e Robin. O interessante desse jogo está no próprio nome, Batman e Robin. Apesar do Robin aparecer no nome, o jogo inteiro não tem Robin. Você não tem a opção de escolher Robin, não se fala do Robin, você não vê Robin. O jogo deveria se chamar Batman e Batman. É, eu lembro que eu jogava esse jogo, eu tinha por volta de 10, 11 anos. Não, tinha menos, eu tinha 8, 9, não sei, cara, eu tava na segunda série. Hoje em dia é ano, na época era série. Por aí, eu lembro que eu achava esse jogo muito difícil, cara. Tinha vários itens, várias opções de equipamentos. Tinha era o bumerangue, visão raio-x, tinha visão noturna. Eu não consigo entender isso, até hoje eu não entendo. Como é que eu usei esse negócio aqui? Como é que eu subi esse? Não consigo entender esse jogo, mas é um jogo ótimo. Vocês podem reparar na roupa do Batman, ele ainda tá com a roupa clássica dele, né? Porque hoje em dia, nos jogos e em algumas séries, ele usa como se fosse uma armadura. Mas aqui não, aqui eles nem pensavam nisso, era uma roupa mesmo. Que o Batman, ele, se levar um tiro, ele morre, né? Deveria, pelo menos, né? Porque só se for tiro de chumbinho pra ele não morrer. Ah, a diferença desses personagens secundários que estão aparecendo aí, esses vilões com roupa verde e outros com roupa vermelha, é porque os de roupa verde, eles só lutam na mão mesmo, só agridem, bate, soco, chute. E o com a roupa vermelha, ele atira, ele tem arma, usa uma arma. Então pra você conseguir chegar nele sem ele te pegar, você primeiro tem que tacar o bumerangue. Porque ele deixa a arma cair e você consegue pegar ele. Isso aí é um robô, um mustaca coringa, sei lá, um robô coringa. Tem que abaixar e bater, olha lá. Atirou, eu levei um tiro, pera aí, agora vai dar. Olha lá, levei de novo, pera aí. Vou aprender. Pronto, aprendi. Vamos lá. Pera aí, atira. Isso. Pronto. Atirou. Andei um pouquinho. Atirou. Vou pegar ele no chute. Olha lá. Vê? Pronto, pronto. Isso, pronto. Mais vilões secundários. O interessante do vilão, do Coringa. Eu já li uma HQ que conta da origem do Coringa. E não tem nada daquilo que aparece no filme. Porque no filme ele fala... ele conta a história do porquê que ele cortou o rosto dele em forma de... O que eu tenho que fazer aqui? Aí, é só... Ah, quase. Eu não consigo falar e jogar, cara. Eu acho que eu tenho um distúrbio cerebral... E ou eu jogo ou eu falo. Se eu fizer as duas coisas ao mesmo tempo, acho que meu cérebro trava. E aí eu não consigo. Mas vamos lá, enfim. Como tá? Ah, tá. Lembrei. Na HQ que eu li, não sei se é verdade. Depois vocês pesquisem na internet aí se vocês acharam interessante. É que o Coringa, ele era um comediante. E aí ele tava com dificuldades de arrumar emprego. E aí ele ficou meio doidão, entendeu? Começou a fazer crime. Tanto que na HQ e no desenho, o Coringa não tem o rosto cortado, não. É pintado mesmo. Só no filme que é cortado. O que não invalida o personagem, né? O Coringa do Batman Cavaleiro das Trevas foi muito bem feito, muito bem interpretado. Bom, quebra-nozes. Geralmente se bate na cabeça, então lá. Nossa, tô no bico do corvo aqui, meu HP tá quase acabando. Ixi, acho que não vai dar, cara, eu vou morrer. Não tá dando aqui. Vamos ver. Ixi, errei. Pera aí. Isso. O porquê que eu faço gameplay de jogos do Super Nintendo? É simples.
Eu não tenho PS4, eu não tenho Xbox One, eu não tenho PS3, eu sou pobre. Então eu tenho que fazer gameplay de Super Nintendo. Eu tenho um Nintendo Wii pra falar a verdade, mas eu não tenho nenhuma placa de captura. Mas eu acho que eu vou pegar um cabo HDMI, vou ligar no Wii, vou ligar no notebook, vou ver se eu consigo gravar um gameplay de alguns jogos legais que tem pra Wii. O pessoal tem muito preconceito com o Nintendo Wii, mas o Nintendo Wii tem muito jogo bom. Por exemplo, Xenoblade, melhor jogo pra Wii. The Last History é muito bom também. Os RPGs são excelentes pra Wii. Pandora Tower, muito bom. Tem o Super Mario, né? Super Mario Kart também é muito bom. O Wii Sports é mais ou menos. Não é muito bom não, mas dá pra jogar. Donkey Kong Country, muito legal também. Ah, essa parte do jogo, galera, da montanha-russa, é a parte mais difícil do jogo. Eu lembro que eu joguei esse tempo várias vezes até conseguir passar. Mesmo assim, era difícil. Galera, eu tô encerrando o gameplay por aqui. Quem quiser... Ah, morre. Quem gostou, se inscreve no canal, dá o like, me ajuda na divulgação do canal, porque esse foi o nosso primeiro gameplay. Os próximos, eu tenho certeza, vai ser bem melhor. Fique com Deus aí, galera, e até o próximo gameplay da Retro Games. Até mais. Fui.